Fala galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Uma Energia e eu estou aqui para ajudar vocês nas correções de humanas do Enem. Bom, a gente vai começar agora uma nova trajetória com o Enem de 2012. A gente está corrigindo aqui. Oh, mentira, gente, desculpa. O Enem de 2013. A gente tá corrigindo aqui o caderno azul. Primeira aplicação, certo? E ele começa assim, nesse caderno de 2003, a questão número 1 de humanas. Tem um mapa, certo? E tá escrito assim: distribuição espacial atual da população brasileira. O mapinha 1 e o mapinha 2, conflitos em terras indígenas. Aí nesse mapa, tá mostrando aqui as regiões de São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, Brasília e Fortaleza. Depois, principais envolvidos em confrontos com índios nos últimos anos. Terra indígena, garimpeiros, madeireiros, fazendeiros, posseiros. Tá. Tá perguntando assim: os mapas representam distintos padrões de distribuição de processos socioespaciais. Nesse sentido, a menor incidência de disputas territoriais envolvendo os povos indígenas se explica pela. Com menor incidência. Né? De disputas territoriais aqui. Terras indígenas, a gente tá vendo que tem pouquinha mesmo, olha só, nesse mapa de conflito de terras indígenas. Aí tá falando assim, pela fertilização natural dos solos, B, expansão da fronteira agrícola, C, intensificação da migração de retorno, D, homologação de reservas extravistas ou é concentração histórica da urbanização? Gente, primeiramente, como a gente está vendo aqui no mapa, ó, vamos pegar esse de conflito de terras indígenas. A gente vê que está mais na região da Amazônia, da região aqui norte do Amazonas, não parece? Embaixo já não tem. E distribuição espacial da população brasileira, né, atual. E já é o contrário. Embaixo, não tão perto da região do Amazonas, mas concentra mais perto embaixo de Minas, aqui em região de São Paulo. Não sei se deu para vocês repararem no mapa 1, diferente do mapa 2, né? Aí a gente vê um contraste. O que era no norte da região do Amazonas, já embaixo já modificou, já desceu bastante essas bolinhas aqui. Então, qual que é a ligação disso, né? Incidência dessas disputas que envolve, ela se explica pelo quê? Pela letra A, fertilização natural dos solos. Não, na verdade, totalmente sem sentido colocar sobre os solos. Não faz sentido. Somente isso, né? B, expansão da fronteira agrícola. Também não. Por mais que houve uma expansão, mas não estamos tratando só sobre agricultura, certo? Nós estamos falando especificamente somente da agricultura. C, intensificação da migração de retorno. Também não, migração de retorno. Não, na verdade a gente viu uma modificação aqui. Não envolve a migração de retorno. É uma homologação de reservas extrativistas. Também não seria o caso. Seria sim, portanto, a letra E, concentração histórica da urbanização. Ou seja, a concentração histórica sim, porque ao longo do período, o que que acontece? Nessa parte aqui de terras indígenas, houve muitos conflitos, como no mapa 2, mas na contemporaneidade, devido à história, né, o que que está acontecendo? Uma nova urbanização mudou totalmente, até mesmo com o Brasil colonial, essa coisa de exploração, né? Então mudou totalmente. Agora, atualmente, sim, uma concentração histórica da urbanização, ou seja, inclusive nessa região aqui de Minas, perto, que se concentra mais São Paulo, né? Hoje em dia, né, atualmente são as áreas mais, que tem mais indústrias, mais, como se diz, né, evoluídas no quesito ao se tratar da história, certo? Então é isso, gente. A diferença, né, que tá pedindo aqui que representa nos mapas de distintos padrões, nos processos socioespaciais, nessa incidência de disputas, se explica por isso, pela concentração histórica da urbanização.
certinho? Espero que tenha ficado claro, que vocês tenham entendido aí. Curtam e compartilhem para vocês e se inscrevam no canal para vocês terem mais ajudas nas correções de humanas. E agora a gente está indo corrigindo nesse trajeto aí, o Enem de 2013, certinho? Bom, espero ter ajudado a galerinha e até a próxima questão de humanas. Falou? Tchau, tchau!